Gojo e Geto são melhores amigos. Ambos tiveram o mesmo fim. Geto morreu dia 24 de dezembro, sendo morto em off pelo Gojo. E o Gojo também morreu no dia 24 de dezembro, sendo morto também em off pelo Sukuna. No mesmo dia que Geto morreu, ele teve seu corpo roubado pelo Kenjaku. E no mesmo dia que o Gojo morreu, o Yuta, que copiou a técnica do Kenjaku, possuiu o corpo do Gojo. Tanto Gojo quanto Geto morreram sem nenhum arrependimento.